Atenção, povo de Santa Alegre. Atenção, Rio Grande do Sul. Atenção, Brasil. Esta é a cadeia da legalidade, transmitindo dos porões do Palácio Piratini. Eu cresci muito nessa, né? Ai, os Goulart, ai, os Brizola. Mal bem, né? Sou Goulart Brizola também. Eu nunca tive uma conversa com meu avô Leonel sobre a campanha da legalidade, muito menos sobre o exílio. Quando ele retorna, eu tenho 4 anos, e claro, muito nova ainda também. No caso, eu tive a oportunidade de conviver com ele até os meus 29 anos, de maneira bem próxima. As pessoas sempre me perguntavam: mas como é que é o teu avô? Eu dizia: gente, é igual, é daquele jeito mesmo que vocês vêm falando, não é ali uma figura que se coloca, é ele ali mesmo o tempo todo. Eu considero que a legalidade foi o ápice político do meu avô Leonel Brizola. E não que ele não tenha, por exemplo, feito ótimos governos no Rio de Janeiro, mas ali foi um momento assim que eu acredito que pouquíssimas pessoas vivem na vida e se vive, vive uma vez mesmo. E Brizola queria o quê? É, que fosse cumprida a Constituição. Naquela época se votava no vice, o Jango tinha sido eleito pelo voto popular, estava voltando de uma viagem internacional e não tinha nenhuma questão que pudesse justificar alguma ilegalidade. Essa possibilidade de bombardeio no Piratini, que a minha avó entrega os filhos e diz: Leonel, eu vou ficar contigo. Os dois ali sabiam que estavam correndo risco de vida. E eu não vejo hoje na classe política muita disposição, vamos dizer assim, de alguém passar por isso, para defender, não é, algo maior, que é a vida das pessoas, a democracia, contra um golpe militar e todas as perseguições que poderiam e que vieram por conta disso. Afinal de contas, quem é que se dispõe a ser obrigado a ficar 20 anos praticamente fora do seu país, né? Sendo perseguido, tendo amigos sendo mortos. Então, assim, essa disposição em algo tão grandioso e perigoso, cada dia mais eu tiro mais o chapéu. E eu acho que ele se inspirava muito no Getúlio, porque o Getúlio deu um tiro no peito, e isso foi uma marca muito grande para ele. Por isso que é óbvio, a coragem, que eu identifico demais, assim, evidente nele, em primeiro lugar, um homem destemido, um homem extremamente corajoso, disposto a tudo para salvar o Brasil. A morte é melhor do que a vida, sem honra, sem dignidade e sem glória.